Aprender o som. Que som da letra M em espanhol? A letra M em espanhol não tem segredo, não tem segredo, não. Porque é o mesmo som que o português. Manzana, maca, cama. Oi, Gabrix. Bienvenido. Estamos aprendendo aqui o som da letra M em espanhol, que basicamente é igual ao português. Não tem muita diferença. Mano, que é mão. Mujer, que é mulher. E aí você pode repetir, tá? Hoje a Aurora veio participar da nossa live. Né, meu amor? Entenderam? É isso mesmo, né? Aham. Ela tá dizendo que é muito fácil falar a letra M em espanhol. Música. Música. Moda. Moda. Mais adiante a gente vai aprender o som da letra O. Moda. Moda. Então, passe aí para a próxima palavra, para a próxima letra. Aprende, que daqui a pouco vai chegar umas letras mais difíceis. Então, sempre busque acompanhar aqui esse intensivo, que tá até a letra Z, que nós iremos todos os dias trazer o som de uma letra às 9 horas. Não perca e hasta mañana!